Então, por hoje, vamos ficar aqui num acampamento aí para se prevenir, de repente, o tempo dá uma virada, né? Nada é garantido. Nosso clima é tropical, ele pode mudar de repente. E temos uma visão aqui excelente, né? Muito bonito. Então aqui vai ficar onde eu estou, a nossa barraca de camping. Essa área aqui. Com vista ao... Não é o mar, não. Represa Billings. Bonito, né? Aqui. Na Mata Atlântica. Muito lindo aqui. Bora terminar esse local aqui de camp. Terminar de limpar. Boa. Bora, né, pessoal? Fazer a nossa instalação aqui da barraca. Aqui é um local excelente, podia entrar mais para dentro, mas não vejo tanta necessidade. Aqui está ótimo, temos essa visão linda, né? Como já tenho falado. Então, bora montar a barraca. Uma pequena roçada aqui. Então, dá para espantar também, possível, vai demais. Tá bom. Nossa área já tá pronta. Pronto, acampamento na Mata Atlântica, daqui da represa Billings, na altura da Estrada Velha de Santos. Bem improvisado, né? Só por prevenção, se cair chuva, não está previsto na meteorologia, cair chuva hoje, né? Só calor, né? Mas você sabe como é. Né? O clima brasileiro, né? Ele pode mudar tudo de repente, tudo mais. Está aí. Depois vou mostrar para vocês a minha suíte aqui dentro, tá, pessoal? Um detalhe, foi bem aqui da outra filmagem que fiz, né? Um vídeo anterior, tinha um animal sobre a árvore, então, uns 2-3 metros ali de distância daqui da barraca. De repente ele pulou da árvore, não deu nem tempo para mim ver, identificar qual animal teria sido, mas tudo indica que seja um felino mesmo, tá? Agora, pessoal, iniciar o foguinho, ainda enquanto em vestígios da outra fogueira que fiz no vídeo anterior, né? Então vamos lá.
amigos, fogo! Conseguimos acender o nosso fogo. O negócio tá bom. Olha aí. Que delícia. Linguiçinha. Picado de pernil. Mais um pimentãozinho. Agora vamos deliciar aqui a carninha. Fazendo um cafezinho, esquentando a aguinha. É isso, pessoal. É, faltou o nosso copo, né? Pra tomar o cafezinho. Então improvisamos aqui, tudo improvisado, tá, pessoal? E é assim que está, é assim que devemos fazer, se virar nos 30. Bora tomar um cafezinho, né? Bom, amigos, por falta e esquecimento de minha parte, copo deixei em casa. Improvisamos. Agora vamos tomar um cafezinho. Só eu mesmo, né? Um calor terrível que está. Eu aqui tomando cafezinho num copo improvisado. Um tapoezinho, né? Olha, pessoal, é muito maravilhoso, delicioso. Uma vitória dessa. É muito bom. Vamos tomar um cafezinho servidos. Se fazer um bom café, hein? Convidar vocês um dia para tomar um cafezinho. A mata, é claro. O pessoal ali com jet ski, lancha, brincando aqui na água da represa, né? Olha eles ali, ó. Que vista maravilhosa, né? Bom, amigos, agora relaxar depois de trabalhar tanto, montar um acampamento, fazer a comida, muito boa, excelente, o café marcou, ficou maravilhoso, muito, muito gostoso, café mateiro, marcou nesse acampamento, para mim hoje foi café. E uma paisagem linda, novamente, não canso de repetir essa palavra. Que local lindo! E agora, adivinha o que eu vou fazer agora? Vou descansar um pouquinho, né? Relaxar um pouco, né? Essa tarde, né? Olha só, com essa imagem lindíssima. Uma imagem privilegiada que eu irei ter do meu acampamento.
Ô, amigos, convidado, vem comigo. Vamos descansar um pouquinho. Bora. Olha que paisagem, amigos. Ai, que delícia. Uau. Fechar aqui porque os que delícia. Bem, amigos, estão gostando? Porque eu também estou adorando. Paisagem linda. Descansar um pouco. Uau! Até já. Bom, amigos, essa é a paisagem, a imagem que eu estou vendo. Fora privilegiada, né? Aqui do mato.